adora o nome do Senhor, então estamos mais uma vez aqui para juntos glorificarmos ao Senhor e dizermos que Jesus salva. Ele cura, Ele liberta, Ele nos concede um mais precioso dom aqui na terra, e a salvação, o amor de Deus, Ele acompanha a salvação, porque muitas vezes as pessoas falam do amor. Olha, o que importa é o amor, mas o amor de Deus é perfeito, não se compara com as coisas, às vezes, que nós observamos aí no mundo, né? As pessoas falam de amor, mas quando nós vamos observar, cadê o amor de Deus? Né? Que é o mais importante em nossas vidas. E quando Deus ali fez o homem, a sua imagem e semelhança aqui na terra, pôs também ali no jardim do Éden a mulher, como sua disjuntora, e os dois viveriam eternamente até chegar o momento de sua partida aqui da terra, mas viveriam muitos anos aqui na terra. Mas depois da desobediência ali dos dois, resultou no pecado, na condenação e na morte. E por isso o Senhor disse que, apesar de dar transgressão do homem, ainda existe uma esperança. Ele disse, olha, da semente da mulher nasceria um, que esmagaria a cabeça da serpente, e assim Deus enviou seu Filho amado, Jesus Cristo, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Foi enviado Jesus Cristo com a missão de reconciliar o homem com Deus e falar para o homem desse amor tão grande e tão precioso, que é o amor de Deus em nossas vidas. Quando passa a reinar em nossas vidas, nós sentimos gozo, nós sentimos paz, nós sentimos alegria, nós sentimos a nossa alma regozijada. É isso que produz o amor de Deus em nossas vidas. Diferente, às vezes, do amor aí que o mundo aí propaga. Às vezes é o mundo propaga um amor diferente do que Deus assim criou o homem ali no Jardim do Éden. E se o homem assim receber esse amor na sua vida, ele vai estar com a sua alma cheia, a sua alma preenchida, aquele vazio que existe em nossas almas, eles serão preenchidos pelo amor de Deus, pelo Espírito Santo de Deus, e assim nós nos alegramos em nossa alma, porque o homem não se resume só em corpo, não se resume só em matéria, não. O homem é um ser espiritual, o nosso espírito se alegra e está na presença de Deus, em comunhão com Deus, e assim que vocês podem observar na vida de quem já recebeu este amor na sua vida. Vocês observam ali aquela luz que resplandece no seu centro, observa ali nos seus olhos aquela alegria inconfundível que nós observamos até nas crianças, aquela alegria, e quando ela é bem criada, bem tratada, existe ali uma alegria nos seus olhos, e nós observamos aquele brilhar nos olhos. É assim também na vida de quem tem o amor de Deus na sua vida. Existe um brilho nos seus olhos, nós podemos contemplar, porque a sua alma está preenchida pelo amor de Deus. A sua alma está preenchida pelo Deus, do amor de Deus, pela paz de Deus na sua vida, reinando na sua vida. O Espírito Santo de Deus que passa a habitar também na sua vida e na minha vida. E nós podemos sentir ali o regozijo em nossa alma. O apóstolo Paulo sempre falava desse regozijo em sua alma, transferindo também para nós, regozijai-vos sempre no Senhor, regozijai-vos sempre. Apesar, às vezes, que nós passamos por luta, tribulações.
esse milagre em nossas vidas aqui pelo século XXI. Nós temos observado as pessoas nas ruas, né? Protestando contra o governo. Nós observamos isso nesses últimos dias, porque as pessoas têm sofrido muito nossos dias, né? Atendimento médico, saúde, a condição financeira, falta de trabalho, muitas coisas têm oprimido o homem aqui na terra, e há sofrimento. Muitas pessoas sofrem, muitas pessoas às vezes morrem na fila ali do atendimento, né? E, inclusive, o governo de Pernambuco tem construído essas lutas. Nós observamos ali, se não fosse pelo menos um alento, né, para atendimento das pessoas, às vezes até pessoas de classe média, nós observamos que vai para as outras. Por quê? As pessoas nos perguntam. O plano de saúde hoje é uma coisa absurda. Quase ninguém pode pagar. Geralmente pessoas de classe média, que ganha muito bem, a rica. Aí pode pagar um plano de saúde, mas as pessoas pobrezinhas não podem pagar plano de saúde. E sofre ali, filho, sofre. Se não é o governo ali criando as UPAs aqui, nós não teríamos um atendimento de urgência. E muitos correriam para os hospitais públicos. E nós vemos ali, às vezes, sofrem também. Olha, vai ser atendido. Muitas vezes as pessoas dizem, olha, só tem ficha para tal dia. Mas é assim, é complicado. Então as pessoas têm protestado contra tudo isso que tem feito as pessoas sofrerem aqui na terra. Mas Jesus, no passado, quando ele pregava no Evangelho, ele falava também, né, dos pobres, ele falava das pessoas oprimidas, que sofriam, ele se colocava no lugar das pessoas e sentia o que as pessoas estavam sentindo. Não era fácil isso. A luta era muito grande no passado. Imagina no passado, que não tinha hospitais, não tinha nada disso que nós temos nos nossos dias. Imagina como era o atendimento médico no passado. Imagina o sofrimento das pessoas. Imagina, mas Deus, ele tem cuidado dos seus aqui na terra, apesar das lutas. Apesar de tudo isso que nós temos passado, o Senhor disse que neste mundo teríamos aflições. Mas ele diz, tende bom ânimo, eu venci o mundo. E assim nós também, estamos sujeitos também a passarmos por aflições. Ninguém é isento disso, querido. Ninguém aqui na terra, independente, né, de sua religião, todo mundo passa por aflições. E às vezes a pessoa tem problema de saúde, ou tem alguém na família com uma enfermidade muito grave, e aquilo ali nos faz entristecer, nos faz sofrer. É a mãe, é um pai, às vezes é o filho ali no mundo das drogas, e a mãe desesperada procura ajuda de um lado e do outro. E às vezes não encontra uma solução para aquela situação de dor, de luta na sua família. E só a misericórdia de Deus, né? Nessa hora nós entendemos, se não é a misericórdia de Deus em nossas vidas, que são as causas de não sermos consumidos, não estaremos aqui vivendo nessa terra. Não estaremos aqui respirando oxigênio, não estaremos aqui trabalhando, se não é a misericórdia de Deus em nossas vidas, querido. Muitos já tinham aí, né, feito coisas que não é do agrado de Deus, né? Como nós temos visto aí pessoas dando cabo de sua vida, né, porque não suportam as lutas, mas não é assim. Jesus disse, tende bom ânimo, eu venci o mundo, eu venci o mundo. Apesar das aflições, nós temos que ter bom ânimo aqui na terra, porque Jesus disse que ele venceu. Mas nós temos que seguir os mesmos caminhos que Jesus brilhava aqui na terra. Imagina a luta de Jesus no passado, não era fácil não. O passado era muito difícil, mas hoje
mostram os recursos, né? Muitos recursos, mas nós entendemos que tem que ser bem administrados, né? É por isso que nós, a palavra de Deus nos ensina, nós orarmos pelas autoridades constituídas desse país, para que nós tenhamos uma vida sossegada, em paz, nós possamos ter um atendimento de saúde perfeito, mas tudo isso porque o Senhor nos ordena para nós orarmos e clamarmos a Deus, para que Deus assim possa nos ajudar nessa luta aqui na terra, que não é fácil. Tantas autoridades constituídas do país, como nós também passamos por lutas, né? Eu sei que muitas vezes as pessoas criticam muitas autoridades constituídas desse país, com todo o direito, porque não vê atendimento, não vê uma situação melhor na sua vida, e às vezes padece, às vezes sofre. É por isso que muitas vezes as pessoas têm tomado nas ruas. Mas glória seja dada ao nome do Senhor. Vamos orar a Deus, agradecendo ali por tudo, pedindo a Ele a direção deste trabalho. Eu sei que não é fácil, queridos. Eu sei que não é fácil a vida de vocês, eu sei que não é fácil a nossa vida aqui na terra, é muito difícil, eu sei. Você também sabe, Jesus sabe dessa sua luta, sabe que você está passando tudo isso, Jesus, Ele conhece, porque Ele é onisciente, Deus é onisciente, Ele conhece as nossas dores, as nossas lutas. O sacrifício de Jesus naquela cruz, Ele disse que levou sobre Ele as nossas enfermidades, as nossas dores. Ele pode sim dizer que tem empatia por nós, Ele pode sim dizer. Jesus afirmar que tem empatia conosco, porque Ele pode estar em nosso lugar e sentir o que nós estamos sentindo. Jesus pode sentir, se compadecer por nós e nos ajudar a vencermos as lutas aqui na terra. Glória seja dada o nome do Senhor. Seja dada em nome do Senhor, mas assim, vamos orar a Deus por uma regulação do trabalho. Eu quase nem cheguei aqui, todos. Eu vim a caminho, a bateria do microfone, ela começou a ter problema. Eu tive que retornar para a minha casa, depois comprei a bateria, retornei para quê? Para fazer a obra de Deus. Eu sei que às vezes a gente tem que passar a fazer tudo isso, porque nós sabemos da importância, né, de pegar o Evangelho. Nós não podemos, nos deixarmos de fazermos a obra de Deus, não. E não descuidarmos, não. Porque nós sabemos da importância, porque muitas vezes você não chega na igreja para ouvir a palavra de Deus. E muitas vezes nós também observamos falhas também, queridos, das igrejas, nesse ponto da pregação do Evangelho, porque a igreja não pode, a Evangelho não pode ficar restrito a quatro paredes, não. Tem que sair nas casas, nas residências, falar do amor de Deus, de porta em porta. De porta em porta é importante isso, porque você vai numa casa, não vai na outra, você não pegou, não evangelizou. A evangelização correta sai de porta em porta. Bate numa casa, se você não quiser receber a palavra de Deus, você ali vai para outra casa, mas você fez a sua parte. Você faz ali, como no passado, eu me lembro, eu trabalhava, entregava conta, né, de energia. E eu saía de porta em porta para entregar as contas. Batendo uma porta, entregava, batendo a outra. Então, nós sabemos que nós temos um roteiro, e aquele roteiro nós seguimos ele à risca, porque se nós falhássemos aquele roteiro, as pessoas deixavam de receber a sua conta de energia. Acontecia isso, então nós teríamos que seguir aquele roteiro assim também, querido. Eu entendo que o evangelho tem que ser pregado dessa forma, seguindo o roteiro, sem deixar nenhuma casa ter uma visitação. Todos têm que ter o direito de receber uma visitação da igreja, daquela localidade onde se tem
pregue o evangelho para que as pessoas possam ter o direito de dizer sim ou não. Eu aceito ou não aceito a visita. Você tem o direito de dizer eu sim ou não. É isso que eu chamo a atenção dos irmãos que pregam o evangelho nessa localidade. Seu Santo Espírito aqui, e nós possamos assim recebermos de Deus. Senhor nosso Deus, nosso Pai Deus amado, nós te agradecemos, Senhor, por mais estes momentos que nós iremos passar na tua presença, Senhor. Faz aqui um milagre na vida dos ouvintes, Senhor, da tua palavra. Tu conheces cada um, Senhor, que tem estado a determinado ônibus, às vezes é luta, às vezes é problema, às vezes é dificuldade, às vezes é enfermidade no seu lar, às vezes é alguém na sua família que está ali com a doença incurável pela medicina, Senhor. Mas tu és o Deus do impossível, Senhor. Nada impossível para ti. E mesmo apesar das dúvidas nos corações das pessoas aqui na terra, que não é fácil hoje, meu Pai, bem que de tantas coisas que nesse mundo tem aí, Senhor, que tem desviado a atenção das pessoas a ti, Senhor. E tantas coisas tem deixado o homem de crer e ter fé em ti, tantas coisas nesse mundo. Ele foi teu mestre, o seu amor, o seu coração para contigo, meu Deus, não é fácil. Mas assim, nós estamos pedindo a ti, Senhor, que tu possas assim, quebrar essas barreiras no coração do ouvinte, Senhor, fazer com que eles possam ter esse mesmo, essa mesma emoção, esse mesmo sentimento que eles que os teus servos tiveram no passado. O discípulo, aquelas pessoas que te seguiam, possam sentir a mesma impressão, o mesmo sentimento que os teus servos no passado sentiam, Senhor. Eu sei que não é fácil, porque no passado tu estávamos ali presente. Mas hoje, Senhor, nós temos o teu Santo Espírito de Deus. Ele pode sim se fazer presente em nossas vidas. Mas, Senhor, nós abrimos o nosso coração e deixamos assim Deus trabalhar. E Deus fazer um milagre em nosso coração. O Espírito Santo de Deus vem intercede por nós com gemidos inexprimidos. Nós podemos sentir, Senhor, a sua presença aqui na terra, meu Deus. Porque quando tu foste para o Pai, tu disseste, eu estarei com Deus, o Consolador, o Espírito Santo de Deus. Deus faz esse milagre nos corações dos ouvintes, para que eles possam ter o mesmo sentimento que no passado os teus servos sentiam, meu Pai. Aquele povo que te seguia ali, Senhor, vendo tu falar das bem-aventuranças ali, bem-aventurados seus vós, quando vos injuriarem, vos perseguirem, mentiram do céu todo mal, contra vós, abasijai-vos, exultai-vos, pois grande é o vosso galardão no céu, quando se perseguir os profetas que foram após vós, por causa do meu nome, essas bem-aventuranças, valeu, Senhor.
que tu falar para aquele povo, passar, nós podemos sentir, Senhor, as mesmas palavras, Senhor, que tu ali proferia ali em Jerusalém, para aquele povo, Senhor, que esse povo aqui também possa sentir também a tua presença aqui neste lugar, meu Deus, salvando, curando, libertando, fazendo milagre nos seus familiares, meu Deus. Faz esse milagre apesar do coração, às vezes, Senhor. Às vezes não tem aquela fé, Senhor. Não tem fé, Senhor, para poder receber de ti, Senhor, esse milagre. Meu Deus, porque o coração, nosso coração, muitas vezes, Senhor, tem muitas dúvidas aqui na terra. Porque nós somos limitados, nós somos de carne e osso. E muitas vezes essas limitações nos deixam assim, duvidosos, Senhor. Quanto a tua fé, quanto recebemos de ti estes milagres, Senhor, que tu fazias no passado, nós podemos receber também nos nossos dias presentes, Senhor. Nada mudou, Senhor, nada mudou. Porque tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente, Senhor. Os milagres que tu fazias no passado, nós podemos também receber no presente. Meu Deus, faz esse milagre, Senhor. E nós pedimos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Glória seja dada ao nome do Senhor. Mas vamos levar também com o da Capistê. E assim nós regozijamos também com os hinos da Atas, cristãs que são muito lindos também, que tocam no nosso coração. Apesar de não ser cantor, mas não tem problema nenhum. Uma vez, quando eu estava em uma igreja, uma jovem estava louvando a Deus. Apesar de não ser canteira, né? Apesar disso, eu estava recebendo aquelas canções no meu coração, e me fez assim, no coração, aumentar minha fé e aceitar o Evangelho. Apesar de ali no passado, muito de nós, né? E por causa de sermos religiosos, ou de termos, ou sermos ateus também, no passado, éramos assim. E por esse motivo, muitas vezes, nosso coração era duro. Era duro de pedra. E para crermos em uma fé do Evangelho, que se pregava no passado, Jesus pregava, chamava os seus discípulos, orientava ele que pregasse o Evangelho, dizia, indo pelo mundo, e pregava o Evangelho a toda a criatura. Aquele que crê seria salvo, e aquele que não crê seria condenado. Foi essa recomendação que o Senhor deu aos discípulos. E quando se pega o Evangelho, nós sabemos que a palavra de Deus, ela vem pelo ouvir. Ouvir a palavra de Deus, como diz na Bíblia Sagrada. Se nós ouvirmos, Deus começa a trabalhar, Deus começa a fazer um milagre, independente da nossa, às vezes, incredulidade que nós temos no nosso coração. Mas se nós deixarmos as palavras de Deus, né, chegar nos nossos ouvidos e nós prestarmos atenção, Deus pode fazer a sua parte em nossas vidas. Apesar de nós, às vezes, termos umas dúvidas em nosso coração, quanto a fé que nós devemos seguir, quanto o Evangelho que Jesus pregava no passado, quanto a religião, quantas dúvidas nós temos em nosso coração. Porque às vezes nós temos um direcionamento.